mas quem é o alien forte te observando é o Mega Olhos com a magia. Não importa, eu sempre tô te olhando, então se prepara pro raio de energia. Ele sempre tô de olho, bando de olho gordo e invejoso, tá com inveja porque eu tô ganhando de novo do planeta Citra. Eu vim dos primórdios, é o Mega, Mega Olhos.